Fala, meu povo, João Pimenta aqui com mais um vídeo de stand-up. Ó, quem apareceu, rapaz, já deixa esse like se você gostar do vídeo. Compartilha esse vídeo com mais pessoas se você gostou. Mais ainda, adiciona os favoritos aí, que eu não sei nem se o YouTube ainda tem essa ferramenta, sou velho no YouTube. Clica no sininho para receber atualização de quando vão haver vídeos novos. E se você não for inscrito, inscrita no canal, se inscreve aí para ajudar, pai. E se liga, hein? Ah, João, quero saber onde é que você vai estar para assistir seu show ao vivo. Vou deixar os ingressos, o link com os ingressos aqui na descrição do vídeo ou no comentário fixado. Ou você pode ir lá no site da Casa de Artistas, que é a produtora que eu trabalho. E tamo junto daquele jeitão. Ah, João, quero ver outros conteúdos. Está lá nas minhas outras redes sociais que estão por aqui também. Valeu, bom vídeo pra geral. Rapaz! Vamos ver até onde esse risinho vai ficar, viu? Com as atrocidades que vocês vão ouvir hoje. Cadê meu governador? Tá aí não, Romeu Zema? Vem não? Pô, vi uma matéria massa hoje, velho, que ele fez uma previsão de que ia ter um rombo de 3,5 milhões aí em 2025. Aí eu fiquei pensando, porra, ele previu, e aí ano que vem é só chegar lá e falar assim, porra, agora vamos fazer, né? Eu sinto que a galera tem uma raiva desse bicho aqui, velho. Igual o povo lá em Salvador tem com a Semi Neto, tá ligado? Que porra, velho. A Semi Neto, velho, se fudeu, velho. Teve agora o Ned tá puto reclamando que vai ter o Samurai Negro do Assassino Escrito só porque é a Semi Neto, velho. Cara, ele postou uma live outro dia, velho. Deus me perdoe, meu Deus, desse comentário que eu fiz. Ele tava com a camisa toda preta, né? Aí eu comentei assim, ô, gente, meu prefeito, gravando live sem camisa, que pouca vergonha é. Ai, velho, meu Deus, velho. Ah, João, por que você não tá na televisão? Por que será, né, meu irmão? A gente teve muita coisa acontecendo ruim aí esses dias, rapaz. Esse bagulho do sul que teve aí, e aí a outra falando que tem que ter urgência pra poder levar água pro povo no sul. E eu fiquei assim, curioso, né, dela indo buscar água pra alguém, né? Muito curioso mesmo, assim, porque, porra. Maluquice do caralho, velho, essa situação aí. Aí ficou aí, os BBB, né? Tá tudo, assim, lutando pra ver quem aparece mais, né? Teve aquele Matheus, porra. Agora fizeram a laranjada com aquele Matheus, velho. Porque é um vídeo que é assim, ó. Ele tá pegando as coisas, arrumando as coisas assim, é um água sanitária, um papel higiênico, aí ele faz assim pro cara, pode gravar pra botar dentro do carro, pô, aquele cara que postou foi muito fila da puta, porque postou sem cortar um pedacinho, tá ligado? É tipo quando você vai gravar um vídeo selfie assim pra dar um recado, e aí você tem um tique que você nunca percebe que você tem, aí o cara vai gravar assim, aí... então galera, tamo aqui, cheira pó, às vezes, e o cara, fizeram uma sacanagem com o menino, pô. E Davi, bichinho, com a sensibilidade assim de uma churrasqueira elétrica, né? Aí a tragédia! Ha, live! A live! Olha a live aqui! Ha. A nota fiscal! Aí agora tá tirando a foto. É 880, né? Bichinho, velho. Tá tragédia que teve aí esses dias. Saiu dois trailers aí do filme de Silvio Santos com Rodrigo Faro, velho. Quem não viu, veja. Que coisa maravilhosa, velho. O Rodrigo Faro fazendo Silvio Santos. Botaram a peruca do Silvio Santos do Pânico, velho. Compraram na mão dos caras do Pânico. Os caras que tá aí agora tudo desempregado, né? Botaram, compraram a peruca, botaram na cabeça de Rodrigo Faro um enchimento que eu tava trocando o astigmatismo do meu óculos. Eu olhei e pensei que era Kiko, velho. Qualquer momento esperando ele gritar, mamãe querida, quando eu vi era Silvio Santos, falei, porra, meu irmão. Rodrigo Faro fazendo o Silvio Santos custou 10 reais esse filme, velho. 10 reais, é triste, velho. Eu não queria isso pra ele, não. Aí ele deu entrevista no podcast falando que tem uma grande chance desse filme ser uma bomba. É mesmo, Rodrigo? Quem diria, né? Mas eu queria que esse filme abrisse um precedente pra ter, assim, o multiverso dos apresentadores, meu irmão. Imagine aí se nesse filme aparece Luciano Huck de Gugu. Porra, meu irmão. Eu ia fazer questão de tentar uma figuração nesse filme de um ar-condicionado. Eu ia.
Eu ia, velho, eu ia. É sério, eu ia, porra. Eu ia.